Boa noite, meu amado irmão, minha amada irmã, que a santa e maravilhosa graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja com você nesse momento. Espero eu que você tenha tido um dia abençoado. Espero que você tenha tido um dia onde você pôde sentir a presença de Deus. Espero sinceramente que esse dia tenha sido um dia especial para você. Seja como for, uma coisa eu posso te dizer. Se esse dia foi bom, ótimo. Se ele não foi, saiba que ainda há tempo de Deus operar algo em sua vida, em seu coração, e você poder glorificar a Jesus. A primeira coisa que eu tenho a te dizer é: confie. Abra o seu coração e deixe Deus falar com você por meio da sua palavra. Hoje é um dia especial. É um dia em que nós temos mais tempo de estar na presença de Deus. E estando na presença de Deus, certamente Deus poderá falar mais conosco. Muito prazer. Eu sou Ney Santos. E é com alegria que eu trago até você agora a Palavra da Noite. Antes de orar por você, eu quero te fazer um convite a conhecer os 7 conselhos que Deus me deu, que transformaram a minha vida e que podem transformar a tua vida também. Muitas pessoas têm se achegado a mim para pedir um conselho, para pedir uma palavra. E eu coloquei tudo isso no livro Os 7 Bons Conselhos. Aqui você vai receber o direcionamento de Deus para uma vida feliz em todas as áreas. Para você receber orientação na sua vida profissional, conjugal, na sua vida espiritual, na sua vida sentimental, para você ter uma vida melhor. Aqui estão os 7 bons conselhos que eu tenho para entregar para você nesse livro digital, onde você pode ler no seu celular, no seu tablet, no computador. Basta você clicar no link da descrição desse vídeo e você vai ter acesso a esse livro por um preço muito especial. Eu garanto que o investimento que você fará aqui poderá resultar numa grande transformação em sua vida. Tanto é que se você entender que esse livro não é um livro que vale aquilo que você pagou, você pode pedir o seu dinheiro de volta em até 7 dias, tá bom? Clica no link aqui e conheça o livro Os 7 Bons Conselhos. Tenho certeza, você será ricamente abençoado na aquisição desse livro. E agora, vamos para a oração. Querido Deus, Pai maravilhoso, santo, poderoso, diante de Ti eu apresento agora cada uma dessas pessoas que estão com seus nomes escritos aqui no comentário desse vídeo. Algumas colocaram até mesmo as causas pelas quais elas têm clamado. Olha, Senhor, para cada uma dessas pessoas. Eu sei que o Senhor pode olhar dentro dos olhos de cada uma delas. Por isso eu te peço, Senhor, olha, Senhor, o sofrimento dessa pessoa. Olha para essas lágrimas que estão escorrendo. Olha para essa aflição, para essa amargura no coração, para essa angústia. Olha, Senhor, para essa pessoa que agora está se aproximando de Ti, diante dessa luta, diante dessa tribulação. Essa pessoa conseguiu parar para ouvir a Tua voz. Começa a trabalhar agora nesse coração, Senhor. Começa, meu Deus, uma obra nessa vida, uma obra de salvação. Começa também uma obra de restauração nesse lar, nesse relacionamento. Nessa situação aqui, Senhor, apresenta a solução para essa pessoa que está orando, clamando. Senhor, olha para a aflição desse pai. Olha para a dor no coração dessa mãe. Olha para esse filho desesperado. Senhor, visita,
visita os corações agora, que aonde chegar a minha voz, chegue também a tua paz, a tranquilidade que só o Senhor pode dar. Ah, Senhor, eu gostaria muito que ao final dessa oração os corações se enchessem da sua paz, do regozijo que vem do Espírito Santo. Senhor, olha para a aflição do teu povo. Olha para cada uma dessas pessoas que hoje, ó Pai, precisam urgentemente de uma intervenção divina, de um milagre do céu. Senhor, olha para cada pessoa. Estenda a tua mão. Traga essa pessoa para debaixo do teu cuidado, da tua proteção. Meu Deus, escreva uma nova história na vida dessa pessoa que já sofreu tanto, tanto, tanto. Senhor, traga um tempo de refrigério, um tempo de alegria. Senhor, enxuga essas lágrimas. Cura essas feridas. Ampara essas vidas. Vidas despedaçadas, de gente sofrida. Senhor, olha para essas lágrimas. Enxugue-as com o teu amor, com o teu carinho. Sopra o teu vento suave sobre essas pessoas agora, que elas possam sentir a presença do Espírito Santo abraçando-as, que elas possam sentir a segurança que só o Senhor pode dar, que elas sintam a tua presença, ó Pai, que elas sejam levadas a um lugar de conforto, a um lugar de tranquilidade, que elas consigam sair do meio desse barulho, dessa confusão, dessa opressão. Senhor, traga um momento de refrigério a esse coração. Meu Deus, eu clamo para que nesse momento o Senhor prepare esse coração para ouvir a mensagem que o Senhor tem para ela. Que ao ouvir essa palavra, ela compreenda que é Deus falando com ela. Senhor, fala a cada coração. Que cada pessoa possa ouvir a tua voz. Receber a direção. Receber a resposta. Receber o toque do Senhor. Fala, Senhor, fala com cada um de nós, que assim seja, em nome de Jesus Cristo. Amém. Abra comigo a sua Bíblia, no livro de Sofonias, capítulo 3, versículo 16. Está escrito assim: Naquele dia se dirá a Jerusalém, não temas, ó Sião. Não se afrouxem os seus braços. O Senhor teu Deus está no meio de ti, poderoso para salvar-te. Ele se deleitará em ti com alegria. Renovar-te-á no seu amor. Regozijar-se-á em ti com júbilo. Meu amado irmão, minha amada irmã, antes de explicar a você o que eu compreendo dessas palavras de Sofonias 3, 16 e 17, eu preciso fazer uma afirmação que eu gostaria que você acolhesse no seu coração. A vida dói. Viver é também sofrer.
sofrer situações que cobram de nós uma ação, uma atitude, um posicionamento. As pessoas que têm um cérebro, as pessoas que têm a faculdade de pensar, raciocinar, essas pessoas têm também a responsabilidade de tomar decisões a todo momento. Somente as pessoas desequilibradas, adoentadas mentalmente, é que não percebem que a vida dói. É que não percebem que viver é sofrer. E a vida dói ainda mais para quem acredita em Deus. Sabe por quê? Pois, quando você acredita em Deus, você lida com os assuntos com base naquilo que você pensa ou conhece acerca de Deus. Ou seja, você não consegue pensar nas coisas, resolver as coisas, tomar atitudes ou decisões sem ponderar, sem considerar aquilo que Deus pensa. Ou seja, as escolhas das pessoas que acreditam em Deus não são escolhas feitas com base apenas naquilo que se quer. Mas importa saber se o que eu quero é também aquilo que Deus quer, aquilo que Deus aprova. É ou não é? Para você que acredita em Deus, muitas vezes não é fácil tomar uma decisão. Para quem acredita em Deus, muitas vezes nós entramos em verdadeiros combates na nossa alma, no nosso espírito. Porque às vezes o mundo, os ímpios, aqueles que não creem em Deus, eles colocam diante de nós situações que aos olhos humanos são situações simples de resolver. Caminhos que ao homem parece bom. Mas a gente sempre fica pensando, e o que Deus acha disso? Será que para Deus esse caminho também é bom? Será que Deus aprova essa minha atitude? Essa minha escolha? E chega um tempo em que você olha à sua volta e faz uma avaliação, uma reflexão e pensa, como eu vim parar aqui? Como é que eu me coloquei nessa situação? Nesses momentos é comum a dúvida. Será que eu não errei aqui ou ali ou acolá? E pior do que a dúvida é a acusação. A acusação da nossa mente, que às vezes cobra de nós demasiadamente. E tem também a acusação que vem de Satanás, que é o acusador de nossas almas. E aí, muitas vezes, não bastasse a gente ter que lidar com o sofrimento das consequências das escolhas que fizemos, nós temos que lidar também com a acusação do inimigo ou da mente, que fica perturbando, dizendo, você veio parar aqui por causa da sua indisciplina, ou por causa da sua falta de sabedoria, ou porque você errou aqui, ali, acolá. É aquilo que os amigos de Jó fizeram quando foram visitá-lo. A palavra nos conta que quando Jó estava em meio a toda aquela devastação, perdeu seus filhos, seu gado, perdeu seus bens, perdeu tudo que tinha, perdeu a sua saúde. A Bíblia fala que alguns amigos foram visitar Jó. E por um tempo eles ficaram calados. Quem dera que eles tivessem permanecido assim. Mas chegou uma hora que eles não aguentaram, eles começaram a falar. E nas falas desses amigos de Jó, ficou evidente que eles estavam querendo passar a seguinte mensagem para Jó. Jó, a culpa disso tudo que aconteceu na tua vida é tua. Alguma coisa você fez de errado. Mas para nós que conhecemos a palavra,
Nós sabemos que, se tem alguém que não era culpado por toda aquela desgraça, era Jó. Tudo aquilo que havia acontecido na vida dele não foi porque ele fez algo de errado. Pelo contrário, foi justamente pelo fato dele procurar ser íntegro, reto, temente a Deus. Foi justamente pelo fato dele se desviar do mal é que ele passou por aquilo. Sabe, meus irmãos, muitos de nós talvez vamos passar por situações assim. Situações em que você vai procurar fazer tudo direitinho e, a despeito disso, as adversidades virão. E elas vêm trazendo um monte de dúvidas na nossa mente. Essas dúvidas, esses temores, eles acabam refletindo em diversas outras áreas da nossa vida. Sabe por quê? Pois muitas vezes isso nos tira a paz. E para apaziguar o seu coração, para recuperar a sua paz, é preciso saber o que aconteceu lá na cruz. E isso, quem nos conta, é o apóstolo Paulo. Quando ele escreveu a sua segunda carta aos Coríntios, no capítulo 5, versículo 19, ele disse: a saber, que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou a palavra da reconciliação. Portanto, meu irmão, minha irmã, se você quer recuperar a sua paz, apaziguar o seu coração, é importante que você saiba que a vida dói. A vida muitas vezes nos faz sofrer. Só não tem conflitos, só não tem problemas e sofrimentos quem já passou desta para outra. Aqueles que estão vivos sempre terão coisas para resolver, para acertar. E diante dessas coisas é bom trazer à memória as palavras de Sofonias, capítulo 3, versos 16 e 17, que diz: naquele dia se dirá a Jerusalém: não temas, ó Sião, não se afrouxem os seus braços, o Senhor teu Deus está no meio de ti, poderoso para salvar-te, ele se deleitará em ti com alegria, renovar-te-á no seu amor, regozijar-se-á em ti com júbilo. Em outras palavras, eu venho te dizer: é provável que a vida te conduza a lugares que te façam sofrer. É provável que por escolhas erradas você acabe caindo em dor e sofrimento. É provável que talvez por ações que você cometeu você seja colocado num lugar de dificuldade. E quem sabe nessa hora o próprio Satanás vai gritar ao seu coração dizendo: bem feito, porque você fez isso e isso, Deus te abandonou. Mas isso não é verdade. Eu venho dizer para você que Deus está do teu lado, Deus está com você, e não importa aquilo que você fez, ele está sempre com uma mão estendida, como o pai do filho pródigo, que a despeito de ter sido insultado, a despeito de ter sido afrontado e abandonado, ele ficou à espera do dia em que o filho voltaria para casa para beijá-lo, abraçá-lo e restituir a esse filho a paz e o lar que ele havia abandonado. Da mesma forma, por causa do sacrifício de Cristo na cruz, por causa daquele sangue precioso derramado lá, Deus está do teu lado e não contra você. Ele quer te amar, te dar paz, te dar alegria e dizer: eu não vou te abandonar, eu estou aqui. Querido Deus, Pai maravilhoso, santo, poderoso, diante de ti eu apresento agora a vida de cada irmão, cada irmã, cada pessoa que sofre nessa hora, muitas vezes acusada, muitas vezes afrontada, humilhada, quem sabe até mesmo pela sua consciência, pelos seus pensamentos ou pelo acusador de nossas almas. Meu Deus, eu apresento cada uma dessas pessoas diante de ti agora e clamo, Senhor, traga paz.
paz, alegria esse coração, renova suas promessas sobre a vida delas e faça com que elas creiam, com que elas saibam que o Senhor é um Deus que é por nós. O Senhor não é contra nós. O Senhor é um Deus de misericórdia, é um Deus de paz, é um Deus de amor. É um Deus que executa a sua justiça com base na tua misericórdia, que é capaz de perdoar pecados, que é capaz de convidar cada um de nós a um recomeço. Senhor, nesse momento eu peço, cura as feridas da alma e cura também as enfermidades físicas. Senhor, liberta os cativos. Faça milagres no meio do teu povo e glorifica o teu nome. E que assim sejamos cada vez mais adoradores do teu nome. Adoradores da tua conduta, adoradores do teu caráter, adoradores de todo o seu ser. A essência da graça, da bondade e misericórdia, refletida na pessoa do nosso Senhor Jesus Cristo, que deu a vida por nós e nos entregou a salvação. A Ele toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Louvado seja Deus! Lembre-se de dar o seu gostei. É muito importante você se inscrever no nosso canal. Clica no botão inscrever-se. Ativa o sininho para receber as notificações. E compartilhe essa palavra com mais pessoas. Se você tiver tempo para ver mais um vídeo, clica nesse vídeo que está aparecendo aqui. Sim, esse vídeo também pode abençoar a sua vida. Fique com Deus. Estou indo com Ele também.